Olá! Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda aqui ao canal da Diálogos do Sul. Hoje estamos com essa entrevista, com esse dialogando super especial com Roberto Requeão, que vai nos trazer aqui vários temas, uma análise né, da conjuntura política brasileira nesse dialogando com Paulo Canabrava. Você que já está aqui, que já está nos acompanhando, já deixa o seu joinha, já curta esse vídeo, compartilhe com seus amigos, compartilha, pode compartilhar com os inimigos também, não tem problema. Compartilhe esse vídeo, curta e comente. Comente muito, manda suas perguntas, seus comentários, que na medida do possível aqui a gente vai trazendo também, inclusive para o senador Requião. Quero dizer para vocês que estão aqui sumiu aqui minha imagem. É. Quero dizer para vocês que estão aqui nos acompanhando que nós temos uma campanha super importante de financiamento coletivo. Você pode acessar aqui, você pode acessar aqui com o seu celular, você Mira o seu celular e você vai ser levado, levada direto para a nossa campanha de financiamento coletivo. Vocês sabem que a mídia independente é, tem feito um trabalho super importante neste momento em que vivemos é, um tsunami, uma avalanche de informações e nem sempre elas são confiáveis. Por isso, o jornalismo independente, o jornalismo profissional confiável é tão importante e precisa da ajuda dos seus leitores para continuar se mantendo. Bom. Temos hoje temas polêmicos, temas super relevantes, e nós vamos tratar aqui. Então, vou chamar Paulo Canabrava, que fará a apresentação do nosso ilustre convidado. Tudo bem, seu Paulo? Como está? Tudo por aí? Aqui estamos contente e orgulhosos de ter um personagem como Roberto Requião aqui conosco. Vou somá-lo aqui. A, a essa conversa. Seja muito bem-vindo, senador, ex-governador de Curitiba. Hum. Perdão, governador do Paraná, ex-prefeito de Curitiba. Então, ele, ele começou a fazer política ainda como universitário, estudava jornalismo, né? Ele é formado em jornalismo, depois bacharelou-se em direito, né? depois. Foi deputado estadual pelo Paraná, foi prefeito de Curitiba, foi secretário de desenvolvimento, é isso? Do, do Estado. Governador do Paraná por três mandatos. É um recorde, né? Bateu os tucanos aqui de São Paulo. Aí. Foi senador por dois mandatos e devia estar no terceiro mandato. Depois eu vou querer conversar sobre isso, porque você estava em primeiro lugar nas pesquisas, em todas as pesquisas, né? e, e não ganhou essa eleição para senador. Agora está querendo ser prefeito de novo, né? mas parece que também desistiu. Seja bem-vindo, Roberto Requião. Esse momento é muito importante para nós. Nós estamos desenvolvendo um acordo com duas universidades, a Federal e a Estadual do Rio de Janeiro. Vamos consolidar um projeto em que Diálogo do Sul passa a ser atividade acadêmica dentro da universidade. Na próxima quinta-feira, vamos ter uma mesa redonda né, com professores né, e o ministro Celso Amorim. Nós temos um, um acordo de cooperação com La Jornada, né, que é o principal jornal de massa que tem a esquerda latino-americana hoje. Nós temos, estamos fechando já um acordo com página 12, 12, de Buenos Aires. Temos uma parceria com a Rádio Independência de Buenos Aires. E, novidade, grande novidade, hoje tivemos a concordância para firmar um acordo de cooperação com a TV Sindical da Argentina. Nós não conseguimos firmar um acordo de cooperação com a TV sindical aqui do Brasil, mas com a da Argentina, sim. Temos um, um, um acordo de cooperação, somos parceiros do Opera Mundi dentro desse conceito de que as alternativas têm que formar a rede das redes, se juntar para fortalecer e poder enfrentar. Né? Eu te vejo como um homem público, eu diria, alinhado perfeitamente com as linhas do Diálogo do Sul, com a linha do Diálogo do Sul, né? que é continuidade dos cadernos do Terceiro Mundo, que estou seguro você conhece. Né? Somos uma trincheira de luta pela soberania dos povos. Né? Diálogo do Sul foi quem primeiro denunciou a farsa eleitoral de 2018. Aquilo não foi eleição. Aquilo foi uma operação de inteligência das Forças Armadas para a captura do poder. Hoje há provas concretas para anular as eleições e não passa nada. Denunciamos a entrega da soberania do país com os acordos do Dilma Dama e entre outras coisas. Requião, como governador do Estado do Paraná, foi quem primeiro denunciou a utilização da lei que permitia manter contas no exterior. Né? As famosas contas, CC 5 né? aquele escândalo do, do Banestado, a obra do Requião, a denúncia disso, quem levantou essa lebre, né, essa grande maracutai, essa, essa grande corrupção que custou, segundo o próprio Requião, mais do que as reservas em dólares do Brasil, né, foi Requião. Como senador, Requião foi incansável defensor do patrimônio nacional. Voz solitária. Contra a destruição da Petrobras, contra a entrega do pré-sal. Eu lembro, quando você denunciou que as isenções concedidas às petroleiras transnacionais e estatais de outros países né, né, ultrapassavam trilhão. Né, Hoje o governo não tem nenhum centavo aí, querendo arrecadar um trilhão, deixou de cobrar um trilhão de tributo das petroleiras. Ah, então vamos aí para começar o nosso diálogo, feita essa apresentação, eu vou começar pelo essa questão de que você... Era o preferido na eleição para o Senado. Eu creio que você tinha mais de 30%. E obteve metade dos votos que devia ter tido. Aqui em São Paulo, aconteceu a mesma coisa com o Eduardo Suplicy. Si. Ele tinha certeza de que ele estava eleito. porque Todas as pesquisas davam ele como o favorito. Lá no Sindicato de Jornalismo, que você conhece, aliás, eu te conheci lá no, no meu sindicato de jornalistas, e, e eu disse para o Eduardo: olha, tal qual foi manipulada a eleição presidencial, foi manipulada a eleição aqui também. Você devia questionar na justiça, porque né, foi fraude que te tirou do pleito. Né? A tua eleição não foi também produto de. Dessa manipulação, você perder a eleição para o Senado? Paulo, <laughs> para gente... a gente começar a pensar nisso, eu tomo a liberdade de fazer uma sugestão de leitura. Bom, em primeiro lugar, essa live que nós estamos fazendo, que estamos fazendo, dá uma satisfação enorme. Nós dois já chegamos nos 80. Você passou um pouquinho. E nós estamos trazendo a nossa experiência, a nossa militância, a nossa vivência na vida e na política para essa telinha de computadores, os que estão nos assistindo nesse momento. Ao mesmo tempo que eu reforço o seu pedido de apoio para o Dialogando. É muito difícil manter esses blogs com as dificuldades que nós estamos vivendo agora sobre o domínio. Do liberalismo do Guedes e com a pandemia do coronavírus. Eu quero dizer a você que o livro que eu aconselho é Engenheiros do Caos, do italiano que chamava-se Giuliano da Empoli. É fantástico. Ele faz uma análise internacional do procedimento e da utilização da internet nos fake news, nas mentiras e na condução de opinião pública. Ele analisa na Hungria o Endorgan, o Beppe Grillo na Itália, ele vai examinar como se deu a campanha do Trump e faz uma incursão também no que aconteceu no Brasil com esse malfadado Carlos Messias Bolsonaro. É muito interessante isso. Eu realmente era considerado o senador eleito e as pesquisas de opinião, as grandes redes, me asseguravam que eu seria, proporcionalmente ao número de eleitores do meu Paraná, o mais votado do Brasil. No dia 7, a minha eleição era dada como certa. Em função da minha atuação no Senado, das posições que tomei, Candidatos progressistas do Brasil inteiro, principalmente ao Senado, me pediam lives e apoios gravados para publicarem nos seus estados. No dia 8, eu perdi a eleição. Eu fui bombardeado pelos fake news. Eu nem sabia o que estava acontecendo, porque o fake trabalha em cima de um logaritmo e é dirigido a determinadas pessoas, ele não é público. Diziam que eu era um velho político. <laughs> Velho político, eu sou aposentado com 450 mil reais por mês de várias aposentadorias públicas. Ana Brava, eu estou aposentado com 80 anos. Mas como eu nunca me incomodei com isso no exercício dos mandatos, eu me incomodava com a ideologia, com as propostas e com o que eu podia contribuir para as mudanças no Brasil, no município, no meu estado. Eu estou aposentado pelo INSS. E eu ganho, Paulo. R$ 2.700 por mês, mais ou menos isso. Não tenho verificado se houve algum acréscimo para R$ 3.000, por exemplo. Então, vivo com dificuldades financeiras. E, sem mandato, utilizo os meios que tenho, nesse momento, o dialogando na sua companhia, para dizer alguma coisa à população do Brasil, nesse esforço de formarmos quadros médios que saibam o que aconteceu com o Brasil, o que está acontecendo. E com esta inteligência dos fatos, consigam se articular para uma mudança. Eu fui liquidado no processo eleitoral. Em determinado momento, eles inventaram uma jogada aqui. O Beto Richa, do PSDB, me sucedeu no governo do Estado. Eu era senador. O Beto Richa acabou, pelo exagero da sua corrupção, preso. Cadeia penitenciária tornozeleira eletrônica então a canalha dizia o seguinte o Requião já está eleito nós temos que impedir agora que o bandido do Beto Richa se eleja então temos que votar nos outros dois porque o Requião não se preocupe, está eleito e eu não consegui me eleger, estou sem mandato mas exerço o meu ofício político e a minha pretensão de esclarecimento na mídia como você faz isso aí no Dialogando e tantos outros companheiros então, o problema da fraude eleitoral foi mais ou menos por aí. Eu não vou dizer para você que fraudaram urna eletrônica e tudo mais, embora eu tome a liberdade de lembrar a você, Paulo Canabrava, que eu aprovei um projeto de eleição com urna eletrônica associado a uma cédula. Que podia ser conferida depois, num exame, por amostragem da urna. E esse projeto foi sancionado pelo presidente da República, o Lula. Mas, posteriormente, o Lula mandou uma medida provisória modificando e restabelecendo a urna eletrônica e acabando com a urna que você poderia auditar. Então, coisas estranhas que. Aconteceram no transcorrer desses 13 anos em que nós estivemos, de certa forma, ao lado do PT no esforço de transformação do Brasil. Eu então, sou veja amigo do Lula. Eu não o Lula. <laughs> então, Mas eu fui visão, a política econômica do PT, do Lula e da Dilma. Eu jamais iria apoiar as medidas do Meirelles e do Joaquim Levy. Era a oposição clara isso, aliás, a única oposição no Congresso. Que o PMDB estava a favor, o PSDB estava a favor, todos estavam a favor do salto para o liberalismo. É. E eu é. acho que, por exemplo, se a gente for comparar o Joaquim Levy e o Meirelles com o Guedes, a comparação é muito fácil. A diferença entre os dois é a mesma diferença entre o Barrichello e o Fittipaldi. Os dois correm da mesma maneira, só que o, fio de, pau de, o fio de, pau de corre mais rápido. Então, eu vivi apoiando e criticando a economia desse período em que nós vivemos uma social-democracia tupiniquim no Brasil, que era o taquinismo né? um termo, se não me engano, foi forjado ou muito utilizado pelo Martin Luther King Taquin é um símbolo. O taquinismo libertário. É a direita liberal, a direita radical, propondo pequenas concessões, não mais que simbólicas, às populações e trabalhadores para evitar a revolta. O governo do Lula, de certa forma, foi isso. É claro que ele introduziu trabalhadores no mercado de trabalho, no mercado de consumo. Ele tinha sensibilidade e identidade com a população. Mas ele fez um acordo com o capital financeiro. E este acordo com o Capital Financeiro, na minha opinião, foi a primeira frente ampla que se organizou no Brasil. E é que se quer organizar novamente no país. Esta frente ampla do governo do PT levou, num determinado momento, a cinco ministros da Dilma, ministros nomeados por ela, a pedirem demissão dos seus ministérios, porque eram senadores, e voltarem ao Senado para votar o impeachment da presidência. Então, Hoje, o meu esforço nas redes, eu acredito que seja o teu também, senão você não teria me convidado para esse bate-papo. É evitar que caiamos na mesma armadilha do liberalismo, um simbolismo de esquerda, que é uma farsa para conter o protesto das massas. É o que nós aqui chamamos né, a, a ditadura do pensamento único imposta pelo capital financeiro. Né? Essa... Não mais que isso. <laughs> é, é, é. Mas, voltando aí à, à, à questão, nós denunciamos abertamente, inclusive há ah, hoje no, no, no tribunal eleitoral, é, é, essas provas de interferência estrangeira. A Câmara de Analíticos botou milhões de dólares aí para manipular essa eleição essa uh, opera, o que eu chamo uma operação de inteligência para captura do poder né? e o, o grande perigo agora Requião é, eles capturaram o poder de tal maneira né? você vê o que é aquele o núcleo duro do governo né? o que é o núcleo duro do governo oito generais um almirante e um brigadeiro e seis seis militares. Mil... 6.800 militares ganhando a maioria deles o salário de militar um, um, uma patente acima, né? E os que estão na ativa, todos eles ganhando um duplo salário. Você acha que eles vão largar isso aí por um simples por um simples ele, por uma simples eleição? Tal como eles armaram essa captura do poder, é para 40 anos. E essa gente não percebe que nós estamos numa guerra, nós não estamos num processo político mais. É guerra de ocupação. Você falou muito bem que. O, não sei aonde que você falou isso, que o. o o Geiser, sim, era fascista, porque ele era nacionalista e industrializou o país. Né? Esses daqui são fascismo de ocupação. Né? Você não pode dizer é, que. A não França... são fascistas, né? São, né? por... são fascistas. o fascismo era essencialmente nacionalista. Era não, não, esse é o fascismo o de ocupação. E o governo? Requiem, o fascismo de ocupação. Como era a França? Você não pode dizer que a França era nazista. A França. Né? Tinha um nazismo de ocupação. O nosso fascismo é um fascismo de ocupação, ele está a serviço do império. Alguns Isso. generais de pijama, outros sem pijama, mas todos despidos de patriotismo e de inteligência, de respeito ao trabalho e à soberania do país. É uma espécie de uma corporação. Eu tenho insistido: o corporativismo é a manifestação coletiva do individualismo. Eles estão tentando melhorar o seu salário e se colocam servilmente à disposição da geopolítica norte-americana, do consenso de Washington e da armação do capital financeiro para manter o poder absoluto no mundo. Aliás, então, eu digo a você, ativismo... eu e você, acreditem ou não, somos discípulos do Papa Francisco na luta contra o domínio do capital financeiro. Capital então, financeiro esse você não vê também na, na justiça esse mesmo corporativismo? Pior do que isso. Eu vejo uma parte do judiciário, a parte mais aparente nesse momento, e do Ministério Público, treinada, amestrada em Harvard e nas universidades americanas, com a recorrência das bolsas de estudo. E os Estados Unidos incensando essa gente ou remunerando no metal ou comprando pela vaidade e levando, por exemplo, um tipo mediano, né, medíocre, mediano, como Sérgio Moro a dar entrevista nos 60 minutos, que é o programa americano mais ouvido no ocidente. Então foram capturados por aí e pela vaidade, né? A vaidade é o pecado preferido não só do diabo, mas seguramente do Trump. O Paulo você leu aquele, aquela carta do Jimmy Carter para o Trump? Dizendo que ele tinha toda a razão de ter medo da China, que a China estava se industrializando, a China tinha feito transporte de trem-bala durante o território, estava com a Rota da Seda, que é uma espécie de novo plano Marshall, a China tinha inovado tecnologicamente veja aí o 5G. Enquanto os Estados Unidos, nas últimas décadas, havia simplesmente esquecido a saúde, a educação, as relações sociais e a permeabilidade da sociedade americana para os mais pobres, e trocando tudo isso por um investimento de 300 trilhões de dólares nas forças armadas, porque queria dominar a geração de energia e a produção de minerais estratégicos no mundo. Derrubando governantes, provocando êxodos na, na Ásia e levando países inteiros ao caos e ao desespero das populações que atravessam as fronteiras na tentativa de sobreviver à miséria instalada pelo esforço de guerra norte-americano. E que a China, nesse período, não tinha derrubado país algum, não tinha se metido em conflito algum, mas tinha aproveitado a oportunidade. E investido em tecnologia em três balas em três balas de produção e que portanto ela estava equiparada em vias de superar os Estados Unidos no controle do comércio do mundo então, é, isto se explica é o desespero norte-americano da guerra geopolítica da macroeconomia do capital financeiro atropelando inclusive o capitalismo clássico e a bosalidade desses brasileiros no governo Fardados ou de pijama, ou nus de qualquer tipo de patriotismo e inteligência, em aderir a isso tudo, causando o que está causando ao povo brasileiro. De janeiro a março, as brincadeiras do Guedes já tinham derrubado 1,5% do PIB. E o coronavírus passou a ser um acelerador de incêndio nesse processo. Nós vamos ter esse ano uma queda aí de 9% a 11%, e vamos voltar ao momento em que multidões desesperadas assaltavam armazéns e fazendas para poder conseguir o que comer. Depois disso, veio o Lula, a sua social democracia Tupiniquim, o tokenismo simbólico, vantagens e o MST, que ao organizar o desespero das populações, transforma a violência numa negociação e a obtenção de algum resultado evita a violência no campo. E no interior desse Brasil todo. Então, o que é que nos falta agora, Paulo? Um programa nacional. Quando eu vejo. Deixa, deixa candidatos... você leu, Você leu o, o, a proposta de programa do Ciro? Deixa. É, o Ciro Gomes, inclusive, nós aqui publicamos uma matéria do economista Ricardo Gaspar, professor da PUC analisou o, o, o livro do, do Ciro Gomes, né, é, é, A expressão dele, né? Finalmente temos um plano. <laughs> é uma crítica recorrente, Eu... né? Do que a gente faz. Nenhum partido tem plano. É, é esse com todo o apoio do Rodrigo Maia. Esse seu, esse seu momento, Ciro Gomes abarca esse projeto? Como é que é esse seu momento Ciro Gomes aí? Olha, eu não vou fazer uma crítica direta ao momento Ciro Gomes. Eu vou estendê-la a todos os pretensos candidatos à presidente da República. Sim. O Ciro bate no PT na esperança de ganhar com uma, um, um neoliberalismo tupiniquim e toquinista o voto dos eleitores que votaram no Lula. O Flávio Dino, meu amigo, são todos meus amigos pessoais, por isso eu me constranjo um pouco a fazer a referência, mas é minha obrigação, senão eu não estaria aqui com você. Eu não sou candidato a nada, não preciso falsear coisa alguma, mas eu estou apostando que o Brasil consiga captar a inteligência desse processo todo e não caia mais em armadilhas. O Dino propõe uma frente ampla para ajudar. O Bolsonaro. O Bolsonaro já manda ele abrir o comércio e deixar o pessoal morrer lá no, no, no Maranhão e descarta liminarmente. O que que ele queria com isso? Ele queria acenar para o eleitorado que votou no, no, no Bolsonaro, decepcionado com o PT, e dizer: não, eu estava propondo ajuda ao Bolsonaro, eu não era um opositor cego. Daí vem a privatização do gás, a entrega de Alcântara. Então eu vejo que ele está tentando capturar o eleitorado bolsonarista, que foi o eleitorado que elegeu o Lula, que elegeu o Fernando Henrique, que elegeu o Collor, decepcionado com governos anteriores. Eu vejo isso. Nós não temos ninguém fazendo uma proposta para o Brasil. E o meu sonho era que tivéssemos uma proposta nacional, uma proposta aristotélica. Você conhece a anedota aristotélica? da guerra. O Exército Nacional travava uma guerra de resistência e precisava tomar uma colina Canabral. Então, hipoteticamente se convidam três comandantes. O primeiro deles dá uma olhada nos meios militares que tinha, nos recursos humanos inclusive e diz: "Não, eu não tenho condição de tomar essa colina, eu não avanço, você é derrotado." Este é o da Frente Ampla, esse é o Fernando Henrique, esse pessoal todo que está propondo na esquerda, no nosso campo, a construção da Frente Ampla. A Frente Ampla é um ato extremo de covardia. O segundo, não. O segundo diz: não, vamos chegar a uma crise que o Requião está prevendo, que é o desespero causado pelo liberalismo econômico do Guedes, acelerado pelo coronavírus, e nós podemos tomar a colina e avançar diante dela. É um ato temerário, é uma proposta que não é sustentável nesse momento. Não existe esclarecimento intelectual da população brasileira para entender em detalhe tudo que nós precisamos realmente mudar. O terceiro não, o terceiro, dá uma olhada. Avalia os homens com que conta, os meios de guerra, o armamento e diz não. Posso tomar a colina, avança, toma a colina e garante essa posição estratégica. Para que o Exército Nacional que vinha atrás pudesse avançar na progressão, eu imagino um programa aristotélico, ato eficiente, ato meio, um programa que garanta a soberania do Brasil, que proponha, por exemplo, o referendo revogatório de todas as empresas que foram vendidas por quem não podia vender. Mercadoria roubada, crime de receptação, tem que ser revertido sem indenização para os compradores que são tão bandidos quanto os que vendiam. Que garanta o um espaço democrático, para aí os partidos organizados irem colocando para a população as suas propostas de economia, de organização administrativa, de posição do Brasil no concerto das nações, com um projeto nacional. O nosso país é grande demais para se submeter aos desejos, não mais da Guerra Fria, mas dessa guerra por domínio do comércio entre, de um lado, a China e a Rússia e, do outro lado. Os Estados Unidos e seus aliados europeus do liberalismo econômico. Temos que respeitá-los a todos, mas o Brasil tem que ter um projeto brasileiro. É o Brasil para nós e não para os outros lá fora. E dentro desse processo, então, os partidos se organizariam e nos escrutínios eleitorais iam colocando as suas posições. É claro, Paulo, que a proposta não seria dos meus sonhos, nem a dos seus, pelo que estou vendo. Mas tinha que ser a proposta eficiente, sustentável, o ato meio, o passo, como gostaria o Guerreiro Ramos, para o restabelecimento do processo civilizatório brasileiro dentro de uma democracia alcançada. Eu vejo todos os candidatos a presidente, de uma forma ou de outra, se formando a favor do liberalismo, tentando o apoio da Rede Globo, do capital financeiro, dos banqueiros. Um se recusa à solução lógica que é a emissão de moeda. Para sustentar o combate ao coronavírus e a retomada do desenvolvimento num país em recessão, o que não causaria inflação de forma alguma. O outro propõe o Banco Central independente. O cara que propõe o Banco Central independente não quer ser presidente da República. Ele quer ser o feitor, o capitão do mato de um sistema e se propõe como capitão do mato ao sistema. Outros não propõem nada. Agora, você vai ver que atrás disso tem a guerra híbrida. Os interesses geopolíticos dos Estados Unidos, os interesses do capital financeiro, que cada vez está nas mãos do número menor de pessoas no planeta Terra, e as redes de comunicação, e essa adesão desesperada desse processo eleitoral. Então, de repente, Paulo, nós se aderíssemos a essa conversa, estaremos discutindo aqui se a senhora do presidente da República. Cometeu ou não uma infidelidade suposta com Sua Excelência. Isso é canalice, é uma baixaria sórdida. Nós estaremos discutindo se o Queiroz merece ou não a prisão provisória, mas nós não discutimos os juros, o Banco Central, nós não discutimos a geopolítica, nós não discutimos o que o mundo inteiro tem que discutir, porque o liberalismo econômico fracassou no planeta Terra. Nós não discutimos as saídas da Alemanha, na nova política alemã, com o Yarmash, é, como é que era o nome dele? Horace Grille e Yarmashash. Nós não discutimos o novo pacto, o New, New Deal nos Estados Unidos, com o Roosevelt e o Keynes. Nós não discutimos o crescimento e a reação do Japão à recessão econômica. A retomada da economia americana com o Obama agora, que estatizou a General Motors para pôr os ladrões na cadeia e não perder os Estados Unidos empregos e trabalhadores. Posteriormente, privatizou de novo, porque cá entre nós, não é função do Estado produzir automóvel, mas é função do Estado dominar o petróleo, dominar a água. E nós podemos estar discutindo o um modelo chinês. Diz a China aderiu ao capitalismo. Porra nenhuma! A China descentralizou as operações industriais e econômicas, mas mantém um planejamento duro. Para o país inteiro, que é obedecido à risca por esses, esse, essas entidades descentralizadas todas. Nós temos que nos basear nisso e recomeçar a tomada do processo civilizatório brasileiro. Agora, eu não vejo ninguém, eu vejo todos se colocarem como uma espécie de simpatizantes do liberalismo econômico. O Lula mantém a esquerda do PT com o trabalho bacana que faz a Glaze. Mas ele, de certa forma, não contradiz o discurso liberal do Haddad. Você sabe quem foi que escreveu? Claro que sabe. A Ponte para o Futuro, Paulo. Quem foi o redator da Ponte para o Futuro? É, quem foi? Quem foi? foi o ex-secretário do Tesouro do Lula, o Marcos Lisboa. É. aonde dá aula o meu amigo Haddad, que é um sujeito correto, não é um correto. picareta. Mas tem uma formação liberal na cabeça. E por aí, aliás, nós não vamos aliás, a lugar algum. Esse é, o, esse é o drama, né? Esse é o drama da imposição do pensamento único. A nossa universidade perdeu o espírito crítico. Né? Salvo três, quatro gatos pingados, espalhados pelo país aí, a universidade como um todo, formando o quadro para a manutenção do status quo. E qual é o status quo? É esse neoliberalismo entreguista. E a nossa percepção, quer dizer, saída para o país passa por uma frente de salvação nacional. A luta é de libertação nacional, Requião. Sem é, sombra é de, de dúvida. Nacional. Sem sombra de dúvida. Eu não vou propor com você aqui agora o que provavelmente o meu avô e o meu bisavô já propuseram lá atrás principalmente quando fundaram o primeiro Partido Socialista do Brasil, o Partido Operário, fundado no Rio Grande do Sul, em Curitiba, em São Paulo e no Rio de Janeiro, por um sergipano, que a minha família tem origens... Eu tenho um avô materno baiano e um avô paterno sergipano. Eram intelectuais daquela época. Um era comerciante e o outro era intelectual. Então, a minha formação vem do, do Nordeste para cá. Eu não vou propor para você... Acabar com os bancos privados. Mas acabar com o Banco Central na mão dos bancos privados é uma necessidade absoluta. O Banco Central tem que estar subordinado a um projeto nacional e atender os interesses do país. Mas, de repente, tem gente dizendo que é razoável o Banco Central independente. O Renan Calheiros, do PMDB, propôs isso por lei. Nós derrubamos no plenário. E candidatos estão propondo isso. Ninguém confronta o capital financeiro. Eu, você e o Papa e mais esses quatro que você falou. O capital é bom quando investir numa fábrica, produzir bens, melhorar a tecnologia e garantir salários, educação e saúde para os trabalhadores. Ter acesso social também. Mas não pode mandar no mundo. Não se pode é servir também. a Deus e a mamon. E mamon é uma palavra que em hebraico significa... É o é Deus dinheiro. dinheiro. É o Deus é dinheiro. Mesmo. É o Deus é dinheiro em hebraico. É Deus dinheiro. Olha, aí, a Vanessa está aparecendo aí, sabe por quê? Porque nós estamos cheios de gente querendo interferir na nossa conversa. E, e é isso que nos faz diferente dos demais. aí. Vamos abrir aí os comentários do nosso público. Hoje Mas nós podemos antes... dar um título. Dá um título a essa nossa conversa: Bate-papo com os velhinhos. <laughs> Eu vou, eu vou, aqui é, tomar a, é, o direito aqui de palavra aqui que... para fazer uma pergunta antes de abrir para os nossos nossos participantes aqui, o pessoal do chat. É, a gente Repercutiu aqui na Diálogos do Sul o artigo excelente, desde o meu ponto de vista, do Pepe Escobar, a respeito do, do que ele chamou, do que se está chamando aí de CC5Gate, que são, que são dados a, que parece até então eram inéditos, né, foi, foi divulgado recentemente, trazendo à tona novamente o escândalo do Banestado. A, uma das perguntas aqui que a gente divulgou nas redes é, e, e que fazem. É, com que, né, que nos fez chamar essa. É, convocar essa live, essa questão foi muito pouco repercutida. Alguns veículos da imprensa alternativa deram e fizeram um trabalho de divulgação, mas ainda assim esse, esse caso está muito ainda. Pouco difundido e pouco detalhado. Eu queria saber do senhor, que, que tem aí um grande envolvimento com essa questão da, da, da divulgação e do comprometimento em esclarecer o caso do Banestado, se isso que foi divulgado é realmente, até a chamada era essa, né? se é um tsunami ou se é só uma marolinha política. Se isso realmente tem um efeito de um Wikileaks, um é. de, um é. de um Paraná Paper, é. ou é. não, se isso já prescreveu mesmo e que a CPI do Banestado já resolveu. E começo a responder pela essência. Não prescreveu. Esse dinheiro, que era equivalente à reserva cambial do Brasil à época, não apareceu ainda. Então, não há prescrição. Já uma decisão do Supremo Tribunal nesse sentido, num processo contra o Malu. Então, não há prescrição. Agora, veja. Eu que fiz essa denúncia. Eu me elegi governador contra aquele pessoal do Jaime Lerner, aquela direita e pelos militares à época, e nomeei o Heitor Wallace de Melo Silva, um técnico do Estado de carreira, presidente do banco. Uma tarde ele me liga de Foz do Iguaçu. Requião, eu tô aqui e tenho uma tal de Carta Circular 5, é a CC5, Paulo, Carta Circular 5 do Banco Central, não é uma lei, que permite que brasileiros não residentes possam mandar dinheiro para fora sem as limitações normais das remessas a cabo que não podiam ser mais que 10 mil reais ou 10 mil dólares à época. O que é que eu faço? Ele me disse mais. eu, uma boa parte desse dinheiro que eu verifiquei aqui foi enviada pelo dono da barraca de cachorro quente que vende sanduíche na porta do Banestado. O sujeito nem sabia o que era o que tinha mandado, usava o nome dele. Eu disse o seguinte, imediatamente vá ao Ministério Público Federal e à Polícia Federal faça a denúncia. A denúncia foi feita. Coisa começou a ser investigada e, no momento, caiu na mão do delegado Castilho. E o delegado Castilho, que se associou ao Celso III, um tremendo e correto procurador da República, Antônio Celso III, verificou que haviam coisas insignificantes ali. Por exemplo, um pai que mandava um dinheiro para o filho que tinha resolvido ficar um mês a mais nos Estados Unidos, 3 mil dólares e tal, e utilizava. Esse, esse processo. E fazia em seu nome. Mas tinha uns que mandavam com nomes fictícios de doleiros e do dono da barraca de cachorro-quente. Então é evidente que esse dinheiro que era mandado sem a confissão do remetente era um dinheiro produto do crime organizado, do narcotráfico, do tráfico de armas e da corrupção originada no superfaturamento de obras públicas no Brasil inteiro, o que era uma endemia e continua sendo uma endemia nacional sob o governo do Bolsonaro. Agora, muito maior, porque estão vendendo Petrobras, vendendo, privatizando água como se fosse uma mercadoria, doando é, reservas de títulos do Banco do Estado, do Banco do Brasil, por 370 milhões, quando o valor nominal é 2 bilhões e 900 milhões, sem correção monetária, bota 15 anos de correção monetária nisso veja quantos bilhões são. O próprio Bendini tinha criado uma carteira do Banco do Brasil para comprar o passivo do Banco Pactual. Agora, esse pessoal originado do Banco Pactual compra do Banco do Brasil. Esse pessoal todo devia estar na cadeia já. Eu gostaria até que fossem presos sem muita observância da legalidade, como fez para defender os Estados Unidos Eita. o nosso Sérgio Moro, sem. Nenhuma sombra de dúvida. Então, então foi feito, deixa... isso começou esse, a ser investigado. Né? E o Castilho, nos Estados a Unidos... A CPI, Raquel, Raquel. A CPI. Antes da CPI, o Castilho vai aos Estados Unidos e resolve pesquisar o destino. Você podia ter utilizado o dono da barraca de cachorro-quente, mas se você mandou 20 milhões de dólares para lá, tinha que ter um destino, alguém tinha que receber. E o Castilho, dizendo... Que podia ser dinheiro também do, do terrorismo da fronteira. Os americanos tinham essa mania imbecil de achar que fora do Iguaçu era a origem e foco de terroristas. Ele conseguiu a adesão do Ministério Público de Nova York e da Polícia Federal para descobrir o destino do dinheiro. Quando isto parece que vai acontecer, o Márcio Tomás Bastos Ministro da Justiça do nosso governo do Lula chama o Castilho de volta e designa um novo delegado para cuidar disso. Bom delegado, cara sério. O Valeixo aqui do Paraná. Mas determina o Valeço que só podia investigar remetentes do Brasil que não se incomodassem mais com o destino dos Estados Unidos. Conta quem está mais perto disso que o Vladimir Aras, é o Castilho que diz isso, inclusive no, no, numa live que fez comigo no Duplo Expresso e o Celso 3 com o Rômulo, que eles foram lá buscar esses documentos. Trouxeram esses documentos para o Brasil e nunca juntaram esses documentos à CPI mista do Congresso Nacional. E o Moro nunca juntou esses documentos dos destinatários ao processo que foi ao Supremo Tribunal Federal. Então o Supremo arquivou por falta de prova material. Agora, conta uma lenda urbana. Você sabe o valor das lendas urbanas? Que alguns advogados, conhecidos picaretas da República, com os nomes dessa lista VIP, chamada hoje de lista VIP, achacou remetentes pesados para tomar dinheiro para campanha eleitoral. A época tomava 500 mil de cada um. Corrigido hoje, daria 5 milhões de cada um. E que deputados acabaram sendo processados pela mesma coisa. Mas a lista nunca apareceu. Dizem os que narram lendas urbanas, como gosta o nosso amigo Zé Seu de se referir quando se refere a esse processo que eu denunciei, que, que o Fernando Henrique, quando assinou o consenso de Washington, fez um acordo com o governo. E nesse acordo constava não investigarem a saída de uma reserva cambial brasileira em pouco tempo do país pela CC5 e não acusarem o Fernando Henrique Mais. Mas as lendas urbanas contam ainda que nos documentos originais da Odebrecht, na Suíça, que o Lula só pediu agora, no dia 9 de julho, tem 106 personalidades do Judiciário que receberam dinheiro da Odebrecht e que isso teria ido para a mão do meu amigo pessoal, Faquin, e o Faquin nunca utilizou isso para nada, e que a Lava Jato utilizou os documentos da Odebrecht corruptora na Suíça contra quem desejou para viabilizar a desmoralização dos nacionalistas na política e eu não vou dizer para vocês que não tinha muito ladrão no nosso campo também não vou a essa hipocrisia que desacredita qualquer declaração que você possa fazer, mas eles utilizaram só contra o pessoal que tinha um sentimento nacional no coração ainda. É a comparação que você isso... citou que eu fiz. O Geisel era um fascistóide. Por que era fascista? Porque era nacionalista. O fascista é autoritário, mas é nacionalista. O nazista é nacionalista também. O Geisel reforçou a Petrobras, a Vale do Rio Doce, criou a Escola de Engenharia do Exército, onde, onde ressurgiu a engenharia no Brasil. Nós não temos um gás o mais no exército, são despidos de qualquer sentimento de amor pelo Brasil, de identidade com o povo, é um verdadeiro horror o que está acontecendo. Então, hoje o que se verifica é que este acordo de ocultação dos ladrões originais, dos ladrões raiz do Brasil, está sendo mantido pelos políticos de todos os partidos neste afã de conseguir apoio para candidaturas à presidência da República. Não vejo a Haddad falar nisso, não vejo o Ciro falar nisso, não vejo o Dino falar nisso. Não falo é isso nada. Isso é gravíssimo. É, o tanquinismo. Algumas concessões simbólicas ao proletariado brasileiro. E a escravização total assim, do, o... do trabalhador. Algo que nos salta aos olhos enquanto jornalistas é que isso que o senhor traz, eu acompanhei a longa live de cinco horas em que o senhor estava com o delegado Castilho. E assim, é, essa lista se ela tem essa força que, que se acredita ter, como que pode estar ocultada? E também essas relações, né? É, isso seria um tsunami político né? a, a, a simples revelação disso ter, teria esse, esse impacto de desmobilizar completamente as articulações que tem no país mas não é isso que a gente está vendo minha filha, veja e nem vai ver olha é que ela tenha sido entregue ao mentor que morreu ao Vladimir Aras que está aí jogando pela direita esse Vladimir Aras, Paulo ele me visitava no gabinete quando era senador, me puxando o saco e depois eu vi no Intercepto e ele e o Dallagnol, em diálogos pelo WhatsApp, me consideravam a mim e a Gleisi inimigos que tinham que ser derrotados. Você vê? Como é que se pode respeitar essas figuras? Se pendurava no meu saco no gabinete e estava tramando a minha derrota com fake news e acusações falsas no Paraná. Eles diziam que o meu governo estava envolvido no escândalo do pedágio e eu era o combatente do pedágio. Quem é que estava envolvido no escândalo? Eu entrei com 30 ou 40 ações contra o pedágio. Você sabe que por ser uma concessão federal delegada ao estado do Paraná, o Ministério Público Federal e o estadual se manifestavam em todas as ações. Eles se manifestaram a favor do roubo e dos concessionários em todas as ações e tentaram me desmoralizar aqui no combate pela legalidade e o fim do roubo que a população do Paraná e a nossa economia estava sofrendo com aquele contrato maldito do pedágio. Então, jogando político, não é o tal do low fair, é canalice por e simples, direta, simulação, utilização de dados. E agora, o meu amigo Faquim libera a Lava Jato de Curitiba de mostrar os documentos de 38 mil pessoas que eles investigavam no Paraná e no Brasil. Você veja bem, você sabe como é que o Faquin se elegeu? Ministro do Supremo, do Plenário. O, ele tinha sido uma opção do Lula no primeiro mandato. Depois mandou o CNBB pressionou o Lula nomeou direito. O Faquin pensava que estava nomeado. Depois desprezaram o Faquin, nomearam o Fux. Faquin era nosso companheiro aqui do Paraná, Paulo. O Faquin era o defensor é, do, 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 de setores do MST altamente produtivos. O Faquin ajudou a criar na faculdade de direito um curso de direito para o pessoal do MST, católico progressista, porreta. E eu entrei nessa luta. Em determinado momento, eu tive conhecimento direto de que a Dilma tinha desistido da indicação do Faquin para a oposição do René. René, René, o nosso deputado de Alagoas, o senador de Alagoas. Então o que eu fiz? Eu pedi me dê em 15 dias. Eu fiz dez reuniões na minha casa, tipo jantar, e me reuni com todos os senadores com a presença do Fachin. O meu gabinete se transformou no quartel-general da campanha. Conversei com todo mundo e, num determinado momento, nós pudemos dizer para o presidente, confirma o Fachin que ele ganha no plenário contra o, o, o Renan, e esse pessoal é que não o deseja. Ganhamos a posição. E, de repente, o Fachin se transforma completamente. O que eu esperava do Fachin, Paulo? Primeiro, que ele mantivesse a posição dura contra a corrupção. Não quero saber se esses ladrõezinhos que desmoralizam a política são do PC, do B, do PT, do MDB. Ladrão tem que ser combatido. A corrupção tinha que ser combatida antes, tem que ser combatida agora. Mas ele de repente se transforma num instrumento de valorização da guerra contra a soberania brasileira. É absolutamente inexplicável essa transformação. Então confesso não o meu arrependimento, mas o meu erro. Eu patrocinei a eleição do Faquin. Porque a história do Faquin, era no Paraná, era uma história de militância progressista e de honradez, absoluta honradez. Eu não sei o que aconteceu com ele mais. Não, eu acho, eu acho que é uma voz que fala mais alto, né? A ganância, né? A ganância de ser rico, de ter posição social. E... Mas isso ele já tinha. Ele já era um advogado. Olha, ah, mas... quando, eu, quando eu, defendi o Paraná contra a Uega, que era uma empresa americana que construiu uma usina de gás aqui em Araucária e que estava nos roubando na, na, na Petrobras de uma forma fantástica. Eu fui com o Faquin para a França, para o tribunal arbitral, defender o estado do Paraná. E nós ganhamos a parada, a tal ponto que esse pessoal encurralado propôs um acordo. Eles queriam 5, ,5 bilhões e meio. E eu comprei a UEGA por 400 milhões. Foi o melhor negócio da história do sistema energético brasileiro. O Faquin estava junto comigo, baita advogado, competentíssimo e ele não estava nem mais fazendo advocacia, ele estava trabalhando no direito arbitral, estava arbitrando conflitos de empresas e tudo mais extraordinariamente bem sucedido do ponto de vista econômico, o que aconteceu com aquele quadro, que era um irmão nosso aqui no Paraná que se transforma Eu lá, acho que... Num no inventor da extrema direita entreguista aliás, não é nem da extrema direita né? porque o entreguismo é tudo menos nacional é, não é isso, isso que eu digo. O entreguismo não é a direita, né? é, é, é um colonizado. Mas, olha, eu acho que por trás disso está o medo de romper com a institucionalidade. Porque se a gente levar a sério tudo isso que está sobre a mesa, né? e o, o fato do Lava Jato ter sido armado pelo Departamento. De justiça dos Estados Unidos, caras trouxeram documentação para fazer o Lava Jato. O fato de ter agentes do FBI aqui, aí na tua Curitiba, <laughs> com, a, com os operadores da Lava Jato. Veja você sabe, Paulo? Que a dominação é tão grande que, que a gente eu moro, se livrar com... só rompendo a institucionalidade. Aí eles se borram. Eles têm medo, não querem, porque perdem a boquinha. Você sabe que o Sérgio Moro foi com o Bolsonaro para os Estados Unidos na primeira visita do presidente e levou o presidente a uma visita à CIA, à CIA. Sim, sim. Conta uma lenda urbana de Nova York. Essas lendas urbanas são terríveis. E quando o Sérgio Moro entrou na sede da CIA, o seu telefone se assessorou automaticamente ao Wi-Fi da CIA. Ou seja, ele era um costumeiro um frequentador. Diz, a lenda urbana, não eu, jamais diria uma barbaridade dessa, que embora se suporte numa multidão de indícios no dia a dia e no comportamento. Das figuras. Mas, e, e, gente, então... vamos ver se a gente consegue trazer aqui algumas e, perguntas? A gente está quase. Só, só complementando essa, essa coisa aí. Por que um faquinho não, não, não vai adiante? Né? Não é que ele deixa de ser honesto, como você mesmo falou, mas é medo de romper a institucionalidade. Medo do que pode acontecer depois de romper a institucionalidade. A história dele nunca foi uma história de medos. Eu simplesmente não entendo. Não é aquela figura que nós sabíamos que não toleraria corrupção de PT, PMDB, PP, de ninguém. Mas jamais pude imaginar o faquinha associado a esses malucos da Lava Jato que tentaram me destruir fazendo acusações falsas. Eles faziam uma live pela manhã Pública. de tarde do Jornal do Brasil, a Fora de São Paulo, o Estadão publicava, governo do Requião envolvido, as rádios todas multiplicavam e eu não tinha como responder. O então, factinho de a... é muito difícil de entender, apesar dos nossos cabelos brancos e da nossa experiência de vida. Muito... Gente, é, é isso. Vamos ver se a gente consegue, só trazendo aqui mais uma... Mais um caso aqui que o senador gosta tanto de contar os causos. É, Vozes Latinas, parceirão nosso aqui da Diálogos, pergunta: seria possível o senhor contar novamente sobre a situação envolvendo o senador Edson Lobão, do PMDB do Maranhão, no voto que acabou dando golpe contra a Dilma? Vocês querem me ouvir falando mal da Dilma? Por quê? Eu não acho que isso tenha um interesse para a discussão da nossa economia e da política. A Dilma sempre foi muito inábil no trato das pessoas e eu não posso criticá-la por isso, porque nisso o, o Paulo, ela se parece um pouco comigo. Eu não estou aí segurando acusações, frases o que eu conheço para salvaguardar um apoio eleitoral. A Dilma era dura nisso. É um do, do... Das qualidades que se transformaram em defeitos no seu governo, além de ter posto o Guedes, Joaquim Levy aquela barbaridade toda. Numa roda, nas vésperas do impeachment, veja bem, nós montamos uma frente contra o impeachment no, no, no Senado. Era uma frente que eu ajudei a coordenar a Cátia Abreu, o Jacques Wagner, o Lindbergh, a Glaze, a Lidse da Mata, e nós chegamos no momento, há uma contabilidade muito interessante. Nós tínhamos 30 votos contra o impeachment, caía o impeachment porque não chegava no, nos dois terços. De repente, e o Lobão, saindo do Ministério, assumia uma posição interessante. O Lobão defendia a Petrobras, achava um absurdo a, a entrega do petróleo, do pré-sal e tudo isso. Mas, de repente, não mais que de repente, a Dilma, numa roda, chama... O filho do Lobão de ladrão. Não sei se sabia alguma coisa, se foi uma brincadeira ou não foi. O Lobão soube, ficou puto da vida, e imediatamente os três votos do Maranhão a, contra o Píssimo desaparecem. O Lula foi na casa do Lobão à noite. Nós informamos o Lula disso. O Lobão o recebeu com um vinho maravilhoso e disse: Olha, pode me pedir tudo, sou seu amigo. Mas eu não vou votar pela permanência da mulher que está dizendo que meu filho é desonesto. Quando isso aconteceu, nós tínhamos uma base do governo, que não era uma base ideológica, progressista, nacionalista. Eram alguns parlamentares, por alguma vantagem pessoal nas suas bases eleitorais, estavam votando com a Dilma. Quando eles viram que caiu para 27, com 26 se mantinha o impeachment eles disseram o seguinte, ah, se nós ficarmos nessa posição, a Dilma vai ser cassada e nós perdemos o apoio do futuro governo. Daí foram rapidamente assediados, financeira, ideológica, ou com favores pessoais e emendas, e no dia seguinte, dos 30 votos, nós tivemos 21 votos no plenário. Era isso que o companheiro queria saber. Se é o que queria saber, soube agora mais uma vez. É, essa eu não, eu não sabia também seja, é, capital para o entendimento do que está acontecendo com a soberania do nosso país e com o emprego dos nossos trabalhadores, seu salário e os seus direitos isso fica no tem mais plano. gente querendo saber aqui sobre o PT, sobre a questão do PT, senadora Mariana pergunta, senador queria saber do senhor se o PT cavou a cova quando começou a se misturar com liberais econômicos como Levi e Meirelles bom isso, na minha opinião, foi a primeira frente ampla. Foi a frente ampla. Eu, por exemplo, fui governador do Paraná três vezes. Eu não fiz uma concessão para fisiologia. Eu não aprovei uma emenda pessoal de parlamentar. Eu montava programas. Os deputados votavam num programa de educação para determinada região do Estado. No dia seguinte, eles podiam ir na região e dizer olha, nós aprovamos. Essa política de educação do governo do Estado, vamos abrir escola aqui, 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 estava tudo delimitado tecnicamente e faturado, dizendo que estamos trabalhando para a região. Eu nunca cedi. Quem cede uma vez, não para de ceder mais. Porque daí, o outro sujeito, que não é muito firme do ponto de vista ideológico e administrativo, só vai te apoiar se você der igual para ele. Eu acho que o erro principal foi a Frente Ampla. A Frente Ampla que admitiu Meirelles. Qual é a diferença entre o Meirelles e o Guedes? É a mesma diferença entre esse corredor, Rubinho Barrichello, e o Fittipaldi. Os um dois é banco correm de... a mesma corrida, mas o Fitzpaldi anda mais rápido. É a mesma coisa. Um a história é de o futuro ou foi escrita é pelo de... Marcos Lisboa, que foi secretário do Tesouro do governo do Lula. Agora, o Lula tem outras qualidades. O Lula se identifica com o trabalho, mas errou na ausência de uma política de industrialização sustentável do Brasil e de politização do país. Contavam com a Globo como apoio do governo. Eu, aqui no Paraná, época, utilizava a televisão do Estado e cortei todas as verbas de televisões privadas. E me mantive no governo e na mídia e com apoio. Eu fui liquidado pelo, face, pelo, pelo fake news. E pela canalice do Ministério Público do Paraná, que insinuava o meu envolvimento na corrupção e fabricava notícias para a mídia, os grandes jornais brasileiros e os jornais inteiros do Paraná, que eram a oposição. Eu fui liquidado dessa forma. E com a história de que eu estava eleito, que tinha que evitar que o Beto Ruiz se elegesse, foi uma jogada inteligente e safada também. É, é, essa mesma técnica usaram governo, aqui para tirar o, o senador Lula, e eu posso dizer porque eu pus a minha cara a tapa no impeachment da Dilma nunca me escondi para dizer o que eu pensava da ponte para o futuro daquela canalice, da quadrilha que se apossou do país foi um governo social-democrata tupiniquim com uma aliança clara com o capital financeiro e a banca, deu no que deu, foi um erro agora ficam dizendo aí por que, que o PT não faz autocrítica? Paulo, quem faz autocrítica é o crente no confessionário privado com seu padre para conseguir a absolvição. A prática é o critério da verdade. Não precisa fazer autocrítica nenhuma dos erros cometidos o Partido dos Trabalhadores. Tem que na prática mudar a posição, mas não é com essa posição idiota de criticar o Bolsonaro, porque se veste mal, porque não sabe escolher o um copo de vinho porque não sabe montar direito a cavalo, porque adota um cachorro e põe o nome do irmão dele, ou sei lá que nome ele pôs, que nós vamos fazer política. O foco principal no Brasil e no mundo é o capital financeiro e a sua tentativa de domínio. A Rússia caiu e acabou o medo do comunismo. O medo do comunismo fabricou a social-democracia na Europa. Voto das mulheres, direitos trabalhistas... Votos de minoria, tudo isso cresceu na social-democracia europeia. Cai a União Soviética, acaba o medo e vem a resposta: precarização do governo, poder para o Banco Central, precarização do parlamento com financiamento privado de campanhas e precarização do trabalho, destruição dos sindicatos, da aposentadoria pública, aumentando o tempo de trabalho dos operários, diminuindo o salário. Exatamente o contrário, por exemplo do que fez o Roosevelt no New Deal nos Estados Unidos. Nós estamos numa roubada e precisamos de uma proposta intermediária que resgate o estímulo e a credibilidade do Brasil no trabalho e nas mudanças. Agora, não me venham com essa conversa de oferecer ajuda ao Bolsonaro. O Fernando Henrique dizer que o Bolsonaro tem que ser tolerado. O Rodrigo Maia, insensado e cantado de prosa e verso nos que propõe a frente única... Vai à Roda Viva e diz que apoiou a, o impeachment da Dilma e que não vê nenhum crime no Bolsonaro para pôr em votação os pedidos de impeachment. Minha gente, momento Ciro Gomes. Não era o que você queria, Paulo? Vão a puta que pariu. <laughs> Olha só, aqui só um momento, ainda sobre. Rápido, passageiro. Eu, mas o que eu queria saber de você com relação ao Ciro Gomes é se você leu o projeto, o livro dele, o que, que você achou. Eu achei, eu não li inteiro ainda, estou com ele na minha mesa aqui. Mas eu acho que é um projeto é um projeto de associação ao capitalismo liberal. Com qualidades. Eu não desprezaria o um projeto quando eu não desprezo o Ciro. Eu votei no Ciro na última eleição. Mas o Ciro é o candidato do Rodrigo Maia. Basta para você isso? A mim, basta. <laughs> para mim, basta. E o plano de Lula? Agora, como é que é? Volta aí a, a pergunta. que Ele tem que ser desprezado. O Se plano de Lula, plano 18? Nacional. De uma reforma interessante da, da, política. da política. Pode ser o mais viável. Não, não é nada. Pode ser o Ciro, o Haddad, o, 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 o Maraes, sei lá, o, o o não tem importância. O que importa é o país. O país ter uma chance. Democracia restabelecida, soberania restabelecida, partidos se organizando. Daí, Paulo Canabrava, filho, imagino que fera devia ser o velho Canabrava, né? Conhecendo você agora aqui no debate. Se nós estivermos vivos, nós vamos dizer o que pensamos para um Brasil de verdade. Baseado nas experiências que o mundo tem sofrido nas últimas décadas. O Requião, Canabrava é nome de uma serra na Bahia. Era tudo negro, branco, índio, os Canabravas. E meu pai se casou com uma filha de Vênetos. Eu saí com a cara da minha mãe, fazer o quê, né? Você sabe por que eu sou Requião? É. Requião é uma cidade no norte de Portugal. Do lado de Freixo de Espada Cinta. Chama-se Requião Vila Nova de Famalicão. Quando a família real veio para o Brasil, fugindo do, do Napoleão, vieram 26 mil homens, o que à época era homem demais para a burguesia portuguesa. E o Requião que veio para cá acabou no cartório, por iniciativa dele ou do cartorário adotando o topônimo, ele não era Requião, ele era Souza, <laughs> e eu virei Requião, Requião se transformou numa grande família no Brasil, na Bahia, em Pernambuco, no Sergipe, tem muito Requião por aí, todos originários em Vila Nova de Famalicão, então é um topônimo, o teu Canabrava é um topônimo, Gente, olha só, tem, tem muita pergunta aqui. Não sei se vamos ter tempo de contemplar, mas vamos tentando. O, o a Lívia pergunta: o que o senhor achou da notícia de que Bolsonaro tentou fechar o STF no último dia 22? É, teve a ideia de fechar, né? Ele não chegou a tentar, ele supôs, fez uma teve uma ideia. É uma ideia digna do Bolsonaro. O que é que pode sair da cabeça do Bolsonaro? Mas ao é, mesmo tempo, ele consegue com essas façanhas. Alguns julgados de alguns ministros adoçando a vida dos seus filhos, dos meninos. É um jogo. O senhor acha que, é, dentro desse jogo e dentro do, do que a gente tem visto já de decisão aí e da possível suspensão de, suspensão de Moro no caso do Lula, o senhor acha que também essa ofensiva dos Bolsonaro contra o STF pode acabar beneficiando o ex-presidente? O Bolsonaro. O, o, o... O Moro agora tem o Bolsonaro como adversário, tem o Aras, que sonha num cargo no Supremo Tribunal como adversário, e tem o outro lado do, do, do Superior Tribunal de Justiça, como é o nome dele, o Noronha, também como adversário. Eles estão disputando o amor do Bolsonaro. O Moro está ferrado, como diria, tá o Ciro com Gomes. O como diria o Ciro Gomes, Paulo. O Moro está fodido e mal pago. Ninguém está preocupado com o país. Né? Ninguém tá, tá Não é minha preocupação. É, vamos. Considera, ah, é, a pergunta é muito grande. Eu vou ler para não cobrir aqui nosso entrevistado. A Ana Laura pergunta o seguinte: recentemente o nome de Felipe Neto tem tomado um tamanho que ninguém da esquerda tem, inclusive ocupando espaços onde a esquerda não chega. O que o senhor acha que a, é o que o senhor acha dele? E a esquerda deve utilizá-lo para a luta? Vou somar essa questão com uma feita pelo Alberto Suassuna. É, que questiona a, a partir da ordem do STF de derrubar perfis que comandam o esquema de fake news, as pessoas continuam usando as redes espalhando mentira. Como acabar de com isso de uma vez por todas? Depois de eu ter me confessado aqui, um discípulo da visão econômica do Papa Francisco, Francisco Bergoglio, eu não posso dizer a vocês que eu liminarmente não acredito na conversão do Felipe Neto. Aliás, eu não conheço o Felipe Neto, nunca assisti o Felipe Neto e tenho dificuldade a saber quem é esse cara na ordem do dia. Mas eu aplicaria a ele e a todos os outros que dizem que se arrependeram do que fizeram com o Brasil, votando no Bolsonaro, desmoralizando políticas sérias, que se submetessem ao código canônico. Primeiro, o arrependimento. Como o crime é público, a confissão tem que ser pública. Em segundo lugar, a confissão. Em terceiro lugar, a penitência. E a penitência tem que ser o afastamento da política por um bom tempo para purgar o erro e o dano que produziram ao país. Só então, perdão. Não vou perdoando essa canalha assim com essa facilidade. Agora, esse Felipe Neto, eu não sei nem o que é. Ele pode tomar Ivermectina ou não? É o maior youtuber do Brasil. Ele consegue ele falar faz, com pessoas o que a gente... Ou da hidroxicloroquina. Ou do, do ozônio. Que estão propondo em Itajaí agora. Não, não sei. Mas então, ele tem o sido um crítico, desse desse um crítico muito... Um crítico muito importante do Bolsonaro nas redes. E tem feito denúncias realmente muito importantes com relação mas a como funciona o gabinete do ódio. Importantes. Que eu fui prefeito de Curitiba, governador do estado do Paraná por três vezes, eu fui senador da República por duas vezes, eu fui presidente do Parlamento Europeu Latino-Americano, junto com o espanhol, com o Ramon e a Euregui. Eu fui presidente da Comissão Brasileira do, do Parla Sul e eu nunca ouvi falar desse cara, não sei quem é. Não, é ele é um youtuber, é, é, é jovem, ele é jovem, ele é um jovem. Que ganha vida fazendo vídeos para a internet, mas ele é o maior youtuber do Brasil, ou seja, ele chega para pessoas que a gente não consegue chegar juntando todos os veículos de esquerda e somando a Globo, não chega no público que o Felipe Neto chega. E é mas isso, ele é, é um jogador. Jovem... Ele vende o quê? Vende melancia? Não, ele vende conteúdo, não. Ele, ele é um mas produtor o Qual é o de conteúdo. conteúdo dele? Ele tem um canal bobagem, ele tem um. Fala de videogame, de coisas que são bastante irrelevantes em termos políticos, porém, ele tem aí uma massa gigantesca, imensa, de seguidores. E ele começou no Twitter a fazer críticas muito contundentes a Bolsonaro e a denunciar o esquema de fake news e como funciona Mas não fez algoritmo. Nenhuma crítica, nenhuma crítica ao Guedes, ao liberalismo econômico. É, ah, então, enfim. é uma personalidade o, o, infiltrada. É... É um Hulk que pode ou não dar certo com o apoio da Globo. Eu chamaria Felipe Neto, mas aqui vale uma análise muito mais aprofundada sobre isso, que não cabe neste momento, mas eu diria que Felipe Neto é um liberal, é, um, liberal progressi é, um liberal. É, um liberal progressista. Não, ele é o cara que está a favor aí dos avanços das minorias. Que... Bom, mas essa é a canalista. Mas não, não deixa de politista. ser capitalista. Esse é um o direitista ser... que se refugia em barretadas simbólicas para minorias. É. Mas ele não faz uma crítica ao Guedes. Então ele continua sendo o mesmo sujeito. Agora, é se ele está falando eu... mal do Bolsonaro, o problema tá dele mal. não é comigo, nem com o Paulo, nem com você, é com o Bolsonaro. Então, como a gente que que fazendo, se estivesse criticando a hegemonia geopolítica dos Estados Unidos, esta retomada do capital financeiro depois que a esperança dos povos acabou, e estivesse defendendo o Brasil de alguma maneira, a briga dele com o Bolsonaro é uma frescura. Primeiro a confissão do erro, depois a penitência, depois a, a primeiro arrependimento. Depois a confissão do erro, depois a penitência. Então eu proponho como penitência para o Felipe Neto o ozônio retal do prefeito de Itajaí e doses sólidas de invermectina e hidroxicloroquina. Depois converso com ele. Antes, não. É, o Felipe Neto é gente boa, gente. Vamos, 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 vamos dar um voto para o Felipe Neto. A Luana pergunta por fim: se o caso Banestado tivesse, tivesse sido desvendado lá atrás, a Lava Jato teria acontecido como aconteceu? Não. Não, porque o, o, o caso Banestado é o caso raiz da corrupção no Brasil. Os banqueiros todos estavam envolvidos. Tem dinheiro mandado para o exterior do Ratinho. Atinho do SBT, tem do pessoal da Globo, tem, tem de todas as televisões, tem de político. Teria cortado pela raiz o troço. Agora, me perdoa mais uma vez. O Felipe Neto né, tem uma briga privada com o Bolsonaro. Ele não está dizendo que está arrependido com o que estão fazendo com o Brasil. Ele está irritado porque o Bolsonaro bebe vinho tinto em copo de vinho branco. E isto, para mim, não é o suficiente. Então, o. Uh... Seu Paulo, ah. o senhor quer fazer alguma consideração final? Acho que a gente pode ir encaminhando. Agora, veja pro... bem. Submetido ao código canônico, eu posso até pensar em perdoá-lo. Antes, não. É, Tenho um, um, uma observação, sim, que ele, por duas vezes, o Reiquião mencionou o Papa Francisco. Um acontecimento insólito, nós temos um companheiro montoneiro no Vaticano, né? e, e que está promovendo, nesse momento, a reunião aí com intelectuais do mundo inteiro né? para repensar a economia. Inclusive, nós temos alguns companheiros aqui da diálogo do Sul que estão nesse projeto da economia de Francisco. Vão reunir lá em Assis para ver se consegue formular um projeto que rompa com a ditadura do pensamento único imposta pelo capital financeiro. Então vamos terminar isso, né, com um voto de esperança, né, de que pelo menos se abram portas aí através do, do Papa Francisco e esses economistas que estão questionando essa hegemonia do, do, do capital financeiro, né, que isso abra portas para o nosso futuro, né? Paulo eu com 80 anos vivi muito a política latino-americana. Eu estive no Equador, na Argentina, no Uruguai. Participei como estudante de todos esses movimentos latino-americanos. Eu conheci, não pessoalmente, mas estando presente na Argentina, o Francisco Bergoglio, arcebispo, como um peronista de direita. Ele era um sujeito que tinha uma grande identidade com os pobres. Ele andava de ônibus, visitava as favelas, mesmo com o arcebispo. E quando ele era um adversário da Cristina Kirchner e do peronismo, ele era de direita. Quando ele se transformou no Papa, ele mudou completamente. Ele assumiu a importância do cargo, a realidade do cargo no mundo e se transformou num sujeito progressista. Ele é um dos Talvez o único grande líder do mundo hoje que combata de cara aberta o capitalismo financeiro, a financiarização do capitalismo, o poder dessa gente, o poder de, do mamão bíblico. Então eu fico pensando. A, a, a nossa coordenadora disse que o, o, o menino lá é um sujeito bom. Eu fico imaginando se nós orássemos aqui, nós três para que o tal do, do youtuber tão fiel às suas convicções tivesse um estalo com o do Padre Vieira e, de repente, a não ser de um youtuber para dizer besteira para criança, se transformasse em uma pessoa capaz de se manifestar por identidade própria a favor do trabalhador brasileiro, do país, da nossa soberania, da nossa dignidade no processo civilizatório que estava sendo conquistada e foi interrompida. É um estalo igual do Padiveira para esse menino. Agora, enquanto ele não está lá, o momento Ciro Gomes para ele. Muito obrigado, Roberto Requião. Seja bem-vindo ao nosso time. Quero você aqui, como colaborador da diálogo. Um abraço a vocês, eu que agradeço. O Nildo, que me pôs em contato com você. O Nildo é um companheiro velho, nós nos conhecemos na ocasião em que eu, governador do Paraná, promovi um seminário internacional aqui em Curitiba para discutir a crise da economia de 2007 e 2009. Veio gente do mundo inteiro, trouxemos economistas da Rússia, dos Estados Unidos, da França, e o Nildo. Por indicação do Carlos Lessa, que faleceu, foi um dos convidados. Desde então, eu mantenho algum contato com ele. Também o, o, o Nildo do Econoclata. Ele diz o que pensa, não pede licença para ninguém, está se afirmando nessa discussão política. Da mesma forma que eu espero estar fazendo, com acertos e com erros. Não estou acima de críticas, nem tenho certeza de todas as posições que eu tomo mas tento me inspirar com o que aconteceu no mundo nesse momento que nós precisamos de um projeto nacional valeu Paulo valeu. Marcão Londrina Requião é, é antigamente dizia que era comunista agora eu sou nacionalista eu não sei se se é uma evolução ou uma involução, esse processo todo bom muito um abraço, bem senador minha. agradecemos muito um grande abraço virtual como é o nome do menino do YouTube que eu esqueci? Felipe Neto. Felipe, dá um abração e um beijo nele. Infelizmente não tenho contato, mas seria bastante útil tê-lo. <laughs> Bom, é isso. Que vocês né? estão vendo. Essa semana levei um tombo aqui quebrei um dente lateral. Oh. Posso ir ao dentista e colocar uma coroa. Mas com o coronavírus contaminando todo mundo, eu vou ficar sem dente. Até o, o dia do fim ou da vacina do COVID-19. Eu também estou fazendo uma troca de dentes aqui. Um abração. Um abração. Vamos continuar a luta. Pelo menos luta estamos, continua. acredito, despertando a consciência e nos submetendo de cara aberta à crítica das posições que nós tomamos. Um abração. Espera... Está Espera bom, um pouquinho, tá? nós vamos fechar para o público. Fica um pouquinho ainda aí, por favor. Gente, então, vocês que acompanharam aqui essa grande conversa com o senador Roberto Requião, temos aqui tema para bastante, para bastante pauta. Vai dar bastante discussão aqui. Vamos publicar também os conteúdos dessa conversa no nosso site. É, agradecemos muito vocês que seguiram até agora conosco. Por favor, deixe seu like e se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações para receber sempre as atualizações dos nossos vídeos. Aqui, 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 nós temos a nossa campanha de assinatura solidária. Compartilhe essa ideia, ajude a divulgar também a nossa campanha de assinatura solidária. Caso você não possa, neste momento tão difícil que estamos passando. Colaborar com a sua assinatura, compartilhe, divulgue, ajude a fazer com que a nossa voz chegue a mais pessoas. É isso então, um grande abraço, não se, esque... não se esqueça de se inscrever no nosso canal e voltamos amanhã às 15 da tarde. É isso, um grande abraço e tchau, tchau.